Para se aprender matemática, não precisa de muita tecnologia. Vamos aprender do jeitinho que cai na prova? Vamos aprender com matemática no papel. Olá pessoal, hoje nossa videoaula é sobre matriz na entidade. Se você não sabe nada sobre matriz, assista a videoaula 1, a 2, a 3, todas as videoaulas sobre matriz que tem lá na nossa playlist, tudo bem? Vamos começar aqui lendo bem rapidinho a definição e depois vamos ver uns exemplozinhos, tudo bem? Então vamos lá? A matriz, aí ele bota aqui ó, um parêntese 1, a matriz só com elemento 1, e qualquer matriz quadrada cujos elementos da diagonal principal são iguais a 1, e todos os demais elementos são iguais a zero, são chamados de matriz de identidade. Então vamos entender. O que é uma matriz de identidade? Essa matriz 1, que foi falada aqui, ó, na definição, essa matriz 1, que só tem o elemento 1, ou uma matriz que só tem a diagonal principal, que eu expliquei na videoaula anterior, mas a diagonal principal é essa aqui, ó, nessa diagonal que só existe em matriz quadrada. Matriz quadrada é que tem o mesmo número de linhas, mesmo número de colunas, ó. Então, essa diagonal principal só tem os elementos 1, certo? Ó, tá vendo aqui, ó, outra diagonal, ó? Eu vou até fazer isso aqui, ó. Essa diagonal principal e essa é a diagonal principal aqui, ó. Só tem elementos 1. E os outros elementos da matriz são tudo zero, ó. 0, 0, 0, 0, 0, 0. Tá vendo? Aqui, ó, 0 e 0. Então, é só isso. Matriz de identidade é apenas isso. É essa matriz que só tem o elemento 1. Ou uma matriz que tenha todos os números da diagonal principal sendo 1 e o resto sendo 0. Então, ó, o que está circulado aqui é a diagonal, ó. Diagonal principal é essa aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui seria a secundária que eu expliquei na videoaula anterior. Então, você que está com dificuldade de entender o que é a diagonal principal, assista a videoaula anterior. Mas, daqui, ó. Tudo bem? Espero que tenha entendido o que é uma matriz de identidade. Se gostou, dá um like, se inscreve e ajuda o canal a crescer. Obrigado!